A minha tip de hoje é sobre três aspectos que nos impedem de evoluir. Eu sou Márcia Fonseca, atuo com desenvolvimento de pessoas e organizações e sou integrante do Grupo de Excelência em Coaching aqui no CRA de São Paulo. O primeiro, desconhecimento dos nossos potenciais e fraquezas. A gente está tão voltado para o mundo externo que esquece de olhar para dentro e não acessa a nossa bagagem interior. Faça uma lista das tuas características e aí você separa. Quais são aquelas que estão te ajudando? E quais são aquelas que estão te atrapalhando no teu cotidiano? Veja, isso vai te dar uma noção de como é que você pode trabalhar com seus potenciais e suas fraquezas. Segundo aspecto que eu quero te falar é um mapa de mundo limitado. Nada mais é do que você ficar preso às tuas certezas, aquilo que você conhece, as coisas da tua área. A minha dica é a seguinte: tenta se aproximar de pessoas que pensam diferente de você. E quando uma dessas pessoas te disser algo que não condiz muito com o que você acredita, pergunta: como é que você chegou a esse ponto de vista? No mínimo, você vai aprender um pouco mais sobre algo. E se você puder também, coloque à sua volta pessoas que te façam essa mesma pergunta. É muito bacana quando a gente começa a colocar pontos de interrogação nas nossas certezas. E o último aspecto que está ligado a esses dois anteriores é o medo de correr riscos. A gente hoje está vivendo um mundo cheio de incertezas e cada vez mais nós somos convidados a conviver com riscos. Então, a minha dica para você é a seguinte: investe na tua flexibilidade e na tua criatividade. Começa a se cercar de coisas novas e ver como é que você lida com essas questões do risco. E depois, investe no seu potencial, porque isso vai te dar uma autoestima muito mais elevada. Muito obrigada pela atenção e até breve.